Fala galera, do que está falando é Max para mais um tutorial em nosso canal com um novo padrão de qualidade. Bom galera, e dando sequência à nossa aula, e hoje já é a nossa quarta aula. Nessa quarta aula de hoje a gente vai aprender como criar uma nova máquina virtual, abrir uma máquina virtual já existente e apagar uma máquina virtual, tá? Vamos lá, vamos abrir nosso programa aí, dá um clique duplo sobre arquivos, esperar ele abrir aqui pra gente. Bom, como eu disse para vocês, o programa tem botões aí bem aparentemente aberto, bem simples aqui, né? Vamos clicar aqui, criar uma máquina virtual. O que a gente vai precisar é de um CD de instalação do software ou então de um arquivo de imagem ISO, tá? Vamos selecionar aqui um CD, já coloquei no meu drive físico um CD do Windows 7 que eu tenho aqui. Como vocês podem ver, ele já verificou para mim aqui que o CD é do Windows 7. Às vezes ele vai detectar e outras não, tá? Vamos aqui dar um passo. Só relembrando, galera, que se a gente for selecionar essas duas opções aqui, o sistema automaticamente, o programa, ele vai selecionar as configurações sozinhos, tá? Então, caso você queira criar uma máquina virtual já com as suas próprias configurações, aconselho colocar esta opção aqui de baixo, tá? Aqui ele vai selecionar as configurações para a gente. Vamos dar o Next. Aqui ele vai calcular o serial, aqui a gente vai escolher a versão do Windows 7 que a gente quer. Vamos colocar Start. Vamos dar aqui um avançar. Next. Yes. Next também. Next. E finalizar, aqui a gente desmarca essa opção aqui para ele não iniciar a máquina virtual. Ele vai criar agora para a gente, né? Vamos esperar aqui. Nota que ele está criando aqui um HD, tá? Vamos esperar, eu acho que eu não marquei alguma opção errada. Vamos esperar ele criar um HD virtual. Vai demorar um pouquinho que eu botei 50 GB, né? Vamos esperar aí. Vou dar um pause e já já eu volto. Pronto, galera, ele já criou a nossa máquina virtual, né? Agora a gente pode clicar aqui, como vocês podem ver, para iniciar a máquina virtual ou então fazer alguns ajustes aí. Vamos clicar aqui, vamos fazer alguns pequenos ajustes. Como vocês podem ver, a gente pode alterar a memória RAM, mas sempre deixar no verde, tá, galera? Que é a memória recomendada. Aqui é o tanto de processador que a gente vai utilizar na máquina virtual. Bom, isso aqui varia de acordo com o seu computador. Se o seu computador tiver um núcleo só, é aconselhado deixar nenhum núcleo. Se o computador tiver um ou mais dois núcleos, você pode estar selecionando aí, tá? Como o meu aqui só tem um núcleo só, ele está mostrando esse ícone aqui, tá? Então não é aconselhado a gente colocar aí três ou mais núcleos, tá? Vamos deixar aqui padrão. Aqui é o tamanho de giga que a gente vai utilizar no nosso HD virtual, da máquina virtual. Aqui é a imagem ISO, né? Aqui, como eu disse para vocês, ele vai selecionar do meu CD que tá aqui no meu drive físico do computador, ou então a gente pode selecionar uma imagem ISO. Eu vou explicar para vocês como vocês podem estar fazendo para selecionar a imagem ISO, tá? Na próxima aula, daqui a pouco. Aí aqui é a configuração de rede, este é padrão. Esse aqui é disquete, tá, galera? A gente remove, que a gente não usa mais disquete. Aqui é controlador USB. E aqui é a impressora, caso você for usar na sua máquina virtual também, a sua impressora da máquina física. Aqui em opções vai ser o nome da máquina virtual. Aqui o tipo de sistema operacional a gente pode até alterar, né? Aqui é, não sei o que é. Aqui não. Aqui é para a gente ir em modo de tela cheia, como disse para vocês aí. Aqui é para configurar pasta do seu computador físico com a máquina virtual. E é isso, o resto não mexe nada, deixa padrão mesmo. Vamos dar OK e basta vocês clicarem aqui e abrir aí a máquina virtual, tá? Agora eu vou explicar para vocês como vocês podem fazer para poder criar já uma imagem a partir da imagem ISO, tá? Clica aqui, abrir a máquina virtual, clica aqui, vamos selecionar aqui em browser para a gente encontrar a nossa imagem ISO. Tá, se seleciona aqui, já está o meu Android. Dá um abrir.
Ele vai já detectar aqui. Vamos avançar. Vamos colocar um nome. Vamos dar um next, avançar. Aqui a gente vai selecionar o giga que a gente quer. Vamos colocar 9. Vamos colocar aqui next. Desmarcar essa opção aqui para a gente não iniciar aí, né? A máquina virtual. E dar um Phoenix. Finalizar instalação. Finalizar. Vamos esperar ele carregar. Pronto, já carregou para a gente. Aí a gente vem aqui em configurações. E vamos selecionar a quantidade de memória RAM que a gente quer. Vamos colocar aqui essa quantidade, né? Isso que tá boa. Aqui, como eu disse para vocês, é um Lucra. Isso aqui varia de acordo com o seu computador. Aqui o disco rígido. Aqui é a imagem ISO. Aqui é a internet. Ele vai pegar a internet da sua máquina física para compartilhar na máquina virtual. Controlador de internet. Som, placa de som e placa de vídeo. Damos dá OK. E pronto. E aí basta vocês iniciar aí a máquina virtual e seguir passo a passo da instalação. Bom, galera, agora a gente vai aprender como abrir uma máquina virtual já existente aí, né? Vamos clicar aqui em abrir a máquina virtual. Vamos selecionar onde a pasta dela padrão, onde é aqui em documentos, máquinas virtuais. E aqui já tem uma máquina virtual que eu já criei para a gente estar fazendo esse tutorial. Vou clicar aqui, ferramentas. Vocês podem ver aqui que ele já listou para mim a máquina virtual para mim abrir. Vamos clicar aqui em abrir. E automaticamente ele já vai aparecer aqui na box. Basta vocês clicarem aqui em play e seguir o tutorial aí para você estar fazendo a instalação do seu sistema operacional. Agora a gente vai aprender aí, galera, como apagar a máquina virtual. Você vai selecionar a máquina virtual que você quer apagar. Vamos clicar aqui, apagar com o botão direito do mouse. Clica aqui. Nessa última opção aqui, tá, galera? Deletar do disco rígido. Tá, galera? Que essa opção aqui, ele só vai apagar da box aqui de lista de ferramentas. De sistema para operacionais. Então vamos clicar aqui em deletar do disco rígido. Vai aparecer uma mensagem para a gente. Vamos dar um yes. E aí você vai fazendo com as máquinas virtuais que você quer apagar. Ele vai demorar um pouco, porque essa máquina virtual é muito grande. Pronto, apagou. Vamos fazer isso com a próxima máquina virtual também. Vamos apagar ela. Vai aparecer essa mensagem se a gente quer apagar permanentemente. Vamos dar um yes. E pronto. Vamos fechar o programa. E é isso, galera. Nossa aula de hoje é isso. Hoje a gente aprendeu aqui como criar uma nova máquina virtual usando um CD e uma imagem ISO. Aprendemos como abrir uma máquina virtual já existente no computador. E aprendemos também como apagar uma máquina virtual. Bom, fico por aqui e até a próxima aula. Fui, galera.